Ai, amigo, te amo, amigo. Quanto tempo tu some, né? Nem falar com a pessoa, falso. Vai ter que ver isso direito, né, menina? Oxi, que miséria aquela Kenga tá fazendo. Pois é, menina, também tô querendo saber. Eu nunca vi Matheus falar com essa menina pra ela tá assim, nessa intimidade com ele. Vai, vamos tirar um bumerangue. O que, coordenador? É meu amigo. Vai, vamos tirar um bumerangue, vai. Um bumerangue. Ixi, olha pra aí que tabacuda. Ai, ficou feio, Matheus. Pô, tabacuda. Vai, deixa eu botar outra aqui. Vai de novo, olha pra cá. Eu tenho que ir pra lá agora, sério que a professora tá me chamando. Mas tá bom, depois eu falo contigo. Peraí, me solta, Matheus, eu tenho que ir, é sério.